Maria Ferreira da Silva, a minha idade, nascida em 15 de maio de 1982, na cidade de Arapiraca, no bairro Caxituis. O nome do meu pai é Manuel Ferreira da Silva. Agora eu vou apelidar o nome dele de Manuel Arcanjo, mas que o nome mesmo dele é Manuel Ferreira da Silva. A minha mãe é Joana Nunes da Silva. Meus avós é Levino Nunes e Almirinda, agora Almirinda que eu não sei direto o sobrenome dela, né? Eu sei que era Almirinda, um nome assim. Eu não me lembro do sobrenome da minha avó, né? Só do nome mesmo, Almirinda. Quem criou meu pai foi o meu avô Chico Francisco Pereira de Albuquerque. Foi o seguinte. E meu pai nasceu em Cururipe. Os pais dele moravam lá. Aí, com o tempo, os dois velhinhos faleceram. Aí ele ficou sozinho, pequeno, uma criancinha pequena, né? Aí o meu avô Francisco gostava muito de andar no Cururipe. Aí encontrou esse menino, o povo oferecendo quem queria ficar com ele, que os pais tinham morrido. Aí o meu avô disse, pois eu vou ficar com ele. Aí meu avô trouxe ele para aqui, para os Caetitu. Aí criou ele e outro menino. Criou dois. Aí o meu pai cresceu, fui crescendo, a minha mãe também morava tudo pertinho da casa do meu padrinho Chico. Eu sei que os dois adolescentes foram crescendo, aí se encontraram os dois, né? Meu pai com a minha mãe. Aí foram, namoraram, casaram, ficaram naquela vidinha deles, trabalhando para sobreviver. E aí vai, aí naquele meio a minha mãe falou assim, disse, Manuel, eu vou arrumar um meio de vida para eu viver, porque parada não dá nada. Eu vou ser parteira. Aí meu pai disse, oxente, moleque, que conversa é essa? Parteira? Ela disse, sim, é o sonho da minha vida, ser parteira. Aí ela começou a frequentar as casas das mulheres quando estava para ganhar a luz. Ela começou a frequentar as mulheres, né? Para assistir de perto como era que era, né? Aí ela foi e aprendeu. Quando ela aprendeu, aí ela ficou pegando as crianças. Agora, ela nunca quis saber de dinheiro de ninguém. Que fosse rica, que fosse pobre, nunca recebeu um centavo. A mulher ia pagar, não. Isso aqui é de graça para vocês, eu não quero um centavo de vocês. Eu quero fazer a minha caridade. Pegar as crianças, mas não quero receber dinheiro, não. Aí ficou, ela pega das crianças, aí eu dei aquele meio, doutor Judá. Aí ela fazia, ia pegar as crianças, quando ela fazia os exames dos partos da mulher, que ela via que ela não dava jeito, ela falava assim, de bom, fulano, eu não para você não vou servir não, só para você, o que vai servir para você é o médico. O médico aí é quem vai dizer, que o médico opera, eu não opero. Quando eu vejo que eu não dou certo, não tenho jeito para fazer, eu mando para o médico fazer. Porque eu não tenho condições de fazer, eu não opero, eu não aplico injeção, faço nada. Aí ficava naquela. Aí ela falava, mandava a mulher procurar o médico, né? A mulher ia. Aí o doutor Judá pegou pesquisar a habilidade dela, né? A boa vontade, e tinha aquela ansiedade de ser mesmo parteira de verdade, né? Aí o doutor Judá dizendo, mas dona Joana, a senhora não é uma parteira, a senhora já é quase uma médica. Aí ela pegou, deu um estojo grande assim a ela, cheio de material de cirurgia, de parto, de essas coisas. Deu a ela para ela levar, para ela exercitando em casa, com os negócios que ele deu a ela, né? Aí ela levou e ficou trabalhando no trabalhinho dela que ela gostava, de grado não queria saber de ninguém. Ela saía de casa noite de chuva. Gente que morava até que no poção, vinha atrás dela aqui, o Caetitu, para ela ir. E ela ia chovendo em toda a chuva. E não recebia um centavo de nenhum, não queria saber. Aí foi devagarzinho, aí até que ela começou bem,
sem sentir nada, sempre sadiazinha, sem sentir problema nenhum. Aí naquele meio deu para ela sentir umas dores de cabeça, ficou com umas enxaquecas. Aí já fracassou o trabalho dela, que na noite que ela estava nessa situação, ela não podia sair de casa. Aí ela não podia ir, eu ficava em casa. Aí, quando ela podia ir, ela ia. Ela nunca perdeu uma chamada dela, desse negócio aí do parto. E ela com a maior tristeza, que não estava exercendo bem o problema dela, não estava podendo com esse problema na cabeça. Eu sei que, para encurtar a história, ela piorou de um jeito que aí deu um negócio na cabeça dela, que ela não se lembrava mais de nada. Paralisou. Aí ela, pronto, agora mesmo foi o final. Aí ficou aperreada. A menina falava com ela, não sabia o que ela estava falando. Aí uma vez eu cheguei lá, aí ela estava rolando um paninho à mão, fez aquele rolinho assim, na mão assim, e ajuntou as duas cabecinhas do pano assim. Aí disse, esse aqui é o meu bebê. Eu digo, o quê? O bebê da senhora, ela disse, é. Diga, e a senhora gosta dele? Gosto. Aí beijava o paninho, rolinho de pano, estava para lá. Aí disse, ela tirou a vida inteira, só naquela agonia. Aí depois eu comprei, digo, vou comprar para ela uma boneca. Aí eu comprei uma boneca desse tamanho para ela. Aí eu comprei a boneca para ela. Aí quando ela viu essa boneca, ela teve tanta alegria no mundo que chegava a chorar de alegria da boneca. Essa boneca, ela só dormia com ela, botava coisa na boca da boneca para a boneca comer, disse que a boneca estava com fome. E era assim a vida inteira, disse que ela tirou a vida todinha desse jeito assim. E o meu pai só sofrendo, desgosto de ver ela naquela situação, sem poder fazer nada. E ela aquela, não conversava nada. Eu sei que piorou de um jeito que até que chegou, faleceu. Aí quando faleceu, ficou só o velhinho só em casa. Mas uma menina filha dele, que era divorciada do cara que casou com ele, morava mais eles. Aí ela ficou mais ele. Era que cuidava do velho, digo, cuide o meu velho direitinho, você que está morando aí dentro da armazém, tenha cuidado com ele. Nós sempre lá incentivando ela, como era que ela fazia, com ele lá. E até que, enfim, o velho sempre vivo, né? Mas sempre doentinho. Tinha um negócio lá de desinteria, quando ele dava, ele ia para a cama, ficava já morrendo, a gente comprava remédio, dava ele, melhorava. E era aquela vida. Mas foi dando com a velhice, passando os tempos, os dias. O velhinho já me faleceu. Aí ficou só a minha irmã dentro de casa. Então hoje ela está na casa que ele morreu. A minha mãe foi quem pegou meus filhos todos, foi ela. Eu não chamei outra parteira, só ela. Foi a minha parteira, foi ela. Mas a minha mãe era uma parteira quase médica. Era muito boa. Todo mundo gostava dela. O meu pai, o marido, o povo adorava. O velhinho era bom. Todos dois. Era um casalzinho de gente feliz. E eu tenho o prazer hoje de falar para vocês, que é o prazer da minha vida, que eu tinha meus pais vivos junto de mim. Meus pais junto de mim. Porque era duas pessoas humanas, boas, servas de Jesus, que era bom demais para meus pais. Criou a família, soube criar, bem criado. Os filhos deram tudo para a gente boa, não tem nenhum que tenha fato, coisas erradas. Graças a Deus, tudo gente boa. A minha família, eu tenho meu mundo de neto. Neto para todo lado. E meus netos são tudo uma beleza. Tudo gente boa, meus netos, tudo obediente, na igreja. Minha família é abençoada por Deus. No caixão, aí caiu meu pai para arrumar mais... Meu pai, a vida ficar mais fácil, para ele ficar mais animado. Naquele tempo, nesse tempo que ele fazia esses caixãozinhos, era a morte de uma morte andada tão grande de anjo. No mês de maio, morria tanta criança que as funerárias não enchiam de gente, só comprando caixãozinho de criança. Aí o meu pai pensou assim, sabe uma coisa? Eu vou comprar umas taubinhas aqui, vou fazer caixãozinho de anjo aqui para dar essa mulher que estão precisando, que são pobres, não pode comprar. Aí comprar as taubinhas para fazer os caixões. Aí o povo já sabia. Chega na casa do seu Mané Arcanjo.
Vai fazer o caixãozinho do nosso menino, que ele vai fazer de graça. Aí quando chegar lá, o meu pai, com todo prazer, fazia o caixãozinho do meu jeitinho que vem nas funerárias, ele fazia. Aqui na cabecinha assim, negocinho, ele fazia do mesmo jeito. Aí quando chegava, quando terminava de fazer, aí ele botava o caixãozinho assim debaixo do braço aí, né? Tá aqui. O caixãozinho da sua criancinha tá aqui. Desde o potreiro que vocês sejam tudo felizes aí. Dê o conforto a vocês, para vocês não ficarem chorando nem nada aí. Aí a vida dele era essa, fazer caixãozinho das crianças, mas era. Aí eu, às vezes o povo ia pagar, mas ele não queria, não. Não, isso aqui é de. Estou dando a criancinha de graça, não quero um centavo. Eram os dois para fazer as caridades. Uma mãe era para fazer os pratos de graça e ele fazer os caixãozinhos de graça também. Nunca quiseram receber um centavo. Foi meu padrinho Chico Francisco que criou, meu pai. E a minha mãe morava pertinho também. Agora, todo adolescente, pequenininho, né? Aí cresceram, ficaram rapaz. Ela ficou moça, ele ficou rapaz. Aí se encontraram os dois, se encontraram para namorar, e namoraram. Com um ano que namoro, casaram. E a vida deles foi assim. A atividade dos meus pais era trabalhar de roça, só. Chegar em casa do trabalho, lavar a mão e almoçar, meio-dia, de noite chegar do trabalho para tomar um cafezinho. E a vida era essa, né? Dos velhinhos. E eu também já era grandinha já. Nesse tempo que eles trabalhavam nos curados de fundo também, que já minha mãe já era. Eu já era grandinha já, ajudava também ele no curado de fundo. E a vida era essa. Para ajudar eles iam para o mato, meu pai ia para o mato caçar. Quando chegava em casa, eu reparava assim, olhava assim para ele, a mochila vinha cheia. Eu digo, oxe, o que é que tem daquela mochila ali? O que é que tem aquela mochila ali? Aí ele puxava de passarinho em passarinho da mochila, daquele monte. Era nambupé, era codorniz, era ambu, era meu mundo de passarinho que ele trazia na mochila. Aí eu falava assim para ele, meu pai, agora sabe o que é que eu vou fazer? Eu vou botar água no fogo para pelar esse passarinho todo e para fazer uma fritada para nós comer meio-dia. Aí ele está certo. Aí eu pelava, me pelava, me tratava no fogo, aí o cheiro era beleza. Aí nós comíamos para o verdadeiro. Quando era de noite, a gente comia, passava ali um pedacinho acordado. No escuro, nesse tempo não existia energia, era candeeiro. A gente ia dormir à noite, no outro dia já era outra conversa, outra história, para trabalhar para um canto, para outro, era assim. Era aquela lida danada, sempre assim, a vida dos dois. Caçava no mato, no povo do Nune, aqui para baixo tinha um mato bem alto, né? Uma mata fechada. E era grande o terreno, aí ele caçava lá, ele saía de casa bem cedo. Chegar em casa, uma hora da tarde, doce, cansado, com aquele cansaço no verão, morrendo de cansado. Chegar em casa morrendo de sede. Aí um dia ele chegou e disse assim, olha, hoje eu fiz uma coisa que eu nunca fiz na vida, que a pessoa, quando está com sede, é obrigada a qualquer coisa. Aí eu falei, eu era mais velha, né? Eu falei, e o que foi que aconteceu com o senhor, meu pai? Aí ele disse, olha, eu encontrei lá um toquinho assim, estava com uma sede tão grande que eu não podia nem engolir, engasgava aqui, enganchava a garganta, que eu não podia nem engolir mais nada, de tanta sede. Aí encontrei esse toquinho, um buraquinho dentro do toco. O toquinho estava pedaço no toco, estava solto, arrancado assim, num cantinho assim. Aí eu peguei, o toquinho estava cheio d'água. Agora aquele toquinho d'água estava cheio de bicho. E assim, sabe o que eu fiz? Peguei meu chapéuzinho, tirei da cabeça, botei o coco, aí coei o coco, a água do coco no chapéu, aí tomei aquela água. Aí eu disse assim, disse, o senhor teve coragem de tomar? É, disse, minha filha, a sede é quem ensina. A pessoa com sede é para qualquer coisa. Aí eu faço qualquer coisa, para não morrer de sede, eu faço qualquer coisa. E o senhor está certo, né? Agora que eu acho que eu não tinha coragem de tomar essa água, não, cheio de bicho. Deu me livre. Aí ele deu para ir, né? Mas graças a Deus estou em casa, agora vou encher minha barriga, vou comer,
Vou encher minha barriguinha de água, tá tudo bom. E aí é mesmo. Aí o senhor tá certo. Vivo tem três. Três mulheres e um homem. A outra é a Luísa e a outra é a Angelina. E o rapaz é Vicente, casado. São todos casados já. A origem da minha família é boa demais, é tudo gente boa. As condutas especiais, como diz a história, que nunca fizeram vergonha à família, nunca fizeram nada de errado. E a minha família, a origem da minha família é essa. Gente boa. A minha infância foi boa. Eu gostava de dança, gostava de brinquedo. Eu ia para festa, eu ia gostar de jogar. Não tem aquelas loterias dos mocó, aquelas casinhas. Eu ficava por ali, comprando aqueles bilhetinhos, jogando naqueles bilhetinhos por lá. Aí uma vez eu ganhei tanta coisinha lá, ganhei chaleira de café, ganhei um bocado de coisa lá. Aí o meu noivo, eu era noiva do Pedoca, o Pedoca ganhou os alumínios todinhos. Ganhou os alumínios todinhos nesse jogo do mocó lá na festa. Aí, pronto, nós íamos para cá e fomos para casa. Eu gostava muito de me divertir, era festa, dança. Agora, dança, essa dança, toda dança, não. Eu só procurava eu dançar, a dança de gente de família. Danças especiais de gente granfina. Não andava procurando essas dança de toca por aí, não, que eu nunca gostei. Meu pai é o maior cuidado que tinha na gente. Meu pai não só trabalhava, quando a gente ia para as festas, era uma pessoa de idade mais nós. Que ele não confiava na gente ir sozinho, o malandro que tinha, né, ele não confiava. E a vida era assim. Mas foi uma vida feliz, que a minha vida foi muito boa depois. Na festa de ano, ano novo, na festa de janeiro, que é a festa, é a tradição de Nossa Senhora do Bom Conselho, todo ano é essa festa. É nove noites de festa. Eu ia toda nove, não perdia nenhuma. Eu gostava de festa. Depois casei, meio destrenado, assim. Começou a aparecer família, a pessoa se trabalha. Aí parei de andar nesses cantos aí. Mas nesse tempo o comércio já era um comércio bom, já era uma Arapiraca querendo ficar rica, né? Meia rica. Que tinha as festas, era boinha, era as bandas de música tocando, tinha os palanques lá na frente da igreja, o músico subia lá em cima e ia tocar, lindo, eles tocando. E eu amanheci o dia lá na festa, achava tão bonita, achava bom. E a festa era boa, agora depois sei que aconteceu. Botaram a perder a rua, o comércio, encheram daquele negócio no meio da rua, que ali era tudo plano ali, onde a igreja velha, a matriz velha, Nossa Senhora do Conselho ali. Aquela rua, de um canto a outro ali, era tudo no cimento queimado, no cimento azul, que chegava a brilhar o cimento, chegava a deslizar. Não era aquela bagunça que está hoje, não. Naquele tempo não era nem o tempo da cara da riqueza da Arapiraca, não. Já era a cara da pobreza, mas tinha tudo isso. Aí depois que os políticos pegaram a ganhar e não fizeram bagaceira danada, fizeram canteiro no meio da cidade, de todo canto era aquela bagaceira danada. Aqueles canteiros que fizeram no meio do comércio, aquele monte, aqueles calçamentos, a rua cheia. Eu odiei aquilo ali. Vixe, que horror. Botaram a perder a rua. Eu gostava de brincar, depois das coisas, eu gostava de brincar. Negócio de... Eu tenho uns dominózinhos assim, que as meninas chegavam e diziam, vamos brincar de dominó? Vamos brincar. E vamos todos disparar o dominó na mesa, nós íamos brincar de dominó. Eu digo, agora baralho eu não quero, não. Baralho não sei jogar baralho, não. Baralho não sei jogar. Jogar dominó. Aí nós jogávamos até meia-noite lá no Caetito, onde eu morava, né? As meninas, minhas irmãs, meus cunhados, nós todos brincando ali, jogando ali até tarde da noite. Eu gostava dessas brincadeirinhas todinhas assim. E festa eu gostava de dançar. A dança de Ano Novo.
Eu gostava de dançar. Eu dançava a noite todinha, mas as meninas aqui, a minha, já nessa casa aqui, depois que eu cheguei. Eu dancei tanto no mundo aqui, ano novo aqui. Aí, o primeiro ano que eu fiz uma festa que eu gostei demais foi uma festa que aí eu chamei uma banda. A banda veio tocar aqui. O menino foi quem veio tocar. Esse menino não está nem aqui, ele está morando lá em São Paulo. Ele era cantor. Aí trouxe a banda dele. Agora a banda dele é a banda pesada, paredão. Mas eu, para não incomodar os vizinhos, eu fiz só essa vez. Mas esse paredão aqui não vou trazer mais não, porque os vizinhos, que incomoda os vizinhos, que é fundo de quintal e não pode deixar isso aí. Aí parei, ficou só as festinhas. Todo ano a festinha aqui. Chamava a família, chamava. Quando era tempo de chuva, pedia alugava uma tenda, botava aí no quintal para a gente brincar. Aí amanhecia o dia na brincadeira, brincando. E era assim. O nome dele era Diel. Ele não era nem família da gente, é só conhecido, né? Mas ele cantava muito bem, o menino, aí foi ele que ele veio e trouxe a bandinha dele para aqui. Cantou a noite toda. Aí ia pagar ele, mas ele não quis, não. Diga, dona Maria, aqui eu não vou cobrar nada, não. A da senhora não cobra nada. A senhora é gente boa, gente do meu coração. Digo, muito obrigado. Você é um menino bom demais, você mora no meu coração. Você é gente boa. Aí, isso aí ele foi embora para São Paulo, mas nunca ninguém soube nem notícia dele. Tá para lá. A minha casa que eu morava, a casa muito velha, a casa de taipa. Agora o povo antigamente, as casas que o povo fazia, eu chega ficava assim, ligava em Maria, que casa. O povo quando ia fazer uma casa de taipa, fazia o seguinte. Botava as madeiras todas em pé. Botava as teias, comia de teia. Ficava para envarar a casa, para poder fazer a cobertura da casa todinha, para poder botar o barro. Para colocar o bar, para poder segurar, né? Aí tinha que fazer assim, para poder amarrar assim, fazer assim. Aqui era um negocinho que fazia uma paredinha, de um lado de cá era outra. Aí naquele meio fazia outra gradezinha assim, que era para colocar o barro quando fizesse o rolo de barro para tapar a parede. Aí o povo, no dia que ia fazer isso, o povo fazia a maior festa. Fazia aqueles barreirão de barra, aquele montão de barra assim, fazia aquela barraca bem grandão, aquele buraco bem grandão. Aí amassava o barro lá dentro. Meu mundo de homem, cantando, agarrado o pescoço um do outro. Maior festa. E aí, quando fazia aquele barreirão de barra, aí fazia aquele rolo de barra assim, saía amassando assim aquele barro. Aí ia pegando na parede, pá, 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 pá. A parede estava toda coberta aqueles bolos de barra. Aí eles iam tirando aqueles pedaços e batendo assim, pô, pra lá, pô, pra cá, até tapar a parede com o barro, né? Mas eu sei disso, o povo antigamente era assim. As casas que faziam era assim. Desse modelo, não tinha negócio de tijolo, essas coisas não tinha, não. Aí eu vi a bagunça, aí quando eu acabava de tapar a casa, aí iam fazer aquela festa pra comerem. Capão, faziam. Preparava um capão bem gordo para comer na festa da casa. Ah, é uma festa, né? Uma festa mesmo. Aí eu digo, Ave Maria, o povo para fazer uma casa, o cara é fazer tanto um barro. Estavam falando do barro da casa. Bom, esse negócio aí já terminou dessas casas aí, desse barro. Aí eu morei a vida toda na casa velha de barro, meu pai não podia fazer mais outra. Tem que ser aqui. Nós íamos buscar água, meu filho, no fim do mundo. Nós íamos buscar água na bananeira lá em cima, longe. Por cada qual com um pote d'água. Eu desse tempo eu era pequenininha, eu era adolescente pequena. Eu levava um potinho desse tamanho assim, para a fonte. Para trazer na cabeça, uma rodiazinha assim enrolada, com o potinho na cabeça. Aí quando a gente saía daqui 4 da manhã, a cacimba lá, era que o seu povo chamava cacimba doce. Era uma cacimbinha só que tinha, agora que essa cacimba era de minação. A gente chegava lá, tinha que esperar a água encher a cacimbinha para encher os potes para vir-se embora. Saía daqui 4 horas, quando chegava em casa, era 6 horas da manhã.
A Pirucaba nesse tempo, meu filho, não tinha nada. Tinha somente o açude. E então a mulher para lavar a roupa, pronto. Aí não tinha nada de benfeitoria lá, não. Tinha nada. Eu estudei e não estudei, porque eu não tenho curso, nunca fiz curso para nada. Aí tem esse senhor, que por sinal é a família minha ainda, né? É uma pessoa já de idade, aí ele estava. A gente toda a vida chamou ele de professor. Aí ele falou assim, arrumou um bocado de uma turminha aí para ele ensinar. Assim, ensinar assim, sem contratar a gente, a gente pagava aquela mixariazinha a ele, para ele ensinar por mês. A pessoa pagava a ele, né? Para ele ensinar, pagava por mês a ele. Para ele ensinar a gente. Ele dentro da casinha dele mesmo. Aí eu já passei 5 meses na escola, na escolinha dele, né? Mas aí eu aprendi a assinar o nome. 5 meses que eu estava na escola dele. Que ele era sabido, ele era muito sábio, ele. Eu passei 5 meses na escolinha dele, aí aprendi a assinar o nome. Aí eu, foi na época que eu me casei e saí, né? Não quis mais saber da escola. Eu conheci no mesmo bairro que ele morava perto de mim. Aí a gente cresceu tudo junto, né? E a gente foi crescendo, aí a gente pegou se encontrar os dois, já com interesse no namoro, né? Aí namoremos, aí fiquemos noivos, quando a gente casou. Aí a gente foi morar na nossa casinha lá, no Caetitu, que a gente morava tudo pertinho. Morava tudo pertinho lá, né? Vendia fungo, que ele plantava fungo, comprava orelha de talo, comprava folha de fumo. Ele era uma pessoa bem equilibrada. Aí depois, com o tempo, aparecem uns coleguinhas dele aí, que ele nem bebia, nem jogava, nem fumava, ele não tinha vício nenhum. E aí depois que esses coleguinhas apareceram na vida dele, aí começou a fumar, beber, jogar, de gosto. Olhei assim para ele, vem cá, meu. Que negócio é esse? Que mudança tão repentina é essa? Tu não fazia nada disso, ia gostar para beber, jogar e fumar. Coisa que tu nunca fizesse na tua vida. Ele disse, ah, mas eu aprendi. Eu disse, ah, aprendeu. E é tão fácil assim, é? Ele disse, é. Eu disse, tá bom. Aí ele começou também com a sacanagem de andar atrás de mulher por esse meio mundo mais parceiro. Andava por o mundo. Aí eu comecei a ficar irritada, né? Que eu nunca bati boca com ele. No meu casamento nunca houve conversa de divórcio, de a pessoa se separação, nem nada. Meu casamento todo feliz, agora isso aí atrapalhou um pouco. Aí vai e não vai, ele naquela vida pegava o dinheiro. O pai dele morreu, faleceu. Deixou meu mundo de herança, receber essas heranças todinha. E bagaçou o dinheiro todinho, meu filho, ninguém sabe com o quê. Foi rapidozinho que acabou o dinheiro da herança. Mas nada ficou. E vai aquela vida de agonia. E diz o que ele fazia, já dava tudo errado. Nem era aquela confusão. Amigou-se com a mulher, depois deixou e ficou aquela confusão miserável. Aí eu só olhando de longe assim, ligar, meu Deus. Tão bem que eu vi na minha vida esses miserentes que vieram somente para atrapalhar a minha vida do meu esposo. Olha o horror que fizeram com a gente aqui agora. Aí vai lá e vem cá, aí ele adoece, fica já morrendo. Diga, Ave Maria, agora meu Deus, bonzinho agora. Vai pro médico fazer uma consulta para tu ficar bom. Aí eles dizem, ah, se abrir lá de diabo de médico, não vou nunca para médico. Diga, então vai morrer. Em casa, ele diz, é isso que vai acontecer, diz que se você quer isso para você, eu não quero isso para você não, agora se você quiser, o problema aí é seu, mas nós estamos falando da defesa para você se consultar com um médico particular, e você não quer, porque é isso. Aí o Zé Pedro disse assim, meu pai, eu vou agora marcar uma consulta com um médico bom, e o senhor se consultar, ele tem tanta raiva do Zé Pedro, tanta coisa, eu digo, olha, para, não tenta mais não, ele não quer de maneira nenhuma. Também as consultas que a gente marcou para ele, foi tudo perdido, ele não foi a nenhuma. Com poucos dias adoeceu.
Eu mesmo deito na cama. Pronto, aí vai. Os irmãos na cama, tudo lá em casa, eu digo, corre, vai acudir teu irmão. Pelo amor de Deus, vai ver se ele vai para o hospital, pelo menos, porque ele está já morrendo. E ninguém pode fazer nada, porque já pensa pelejando para ele ir fazer uma consulta, ele não quer. Aí, quando já foi levar ele, já foi tarde demais. Aí chegaram, levaram ele de noite lá para Nossa Senhora de Fátima. Estava lá o doutor Fernando, que era o doutor Zé Fernando, que era um doutor bom, e o doutor Judá. Aí o doutor Zé Fernando, Pedoquinho, você está ferrado, meu filho. Você está com esse problema, você não vai escapar, não. Disse mesmo na cara dele. Ai, bota esse homem para Maceió, vê se dá, tem um jeito para ele, porque aqui não vai dar trégua, não. Aí levaram o Maceió na urgência maior do mundo. Chegaram lá, quando o médico foi operar, botaram na mesa da cirurgia, apagou. Morreu na mesa da cirurgia. E a cigana falou para ele, que diz, ó, seu Pidoca, vou dizer uma senhora para o senhor, quando o senhor completar 58 anos, o senhor vai morrer, o senhor não vai escapar, não. Aí ele se assustou, diz, oxe, que conversa é essa? Está me assustando? Não, assustando não, eu estou prevendo aqui no senhor, que o senhor não vai viver mais do que isso, não. 58 anos, o senhor vai embora. Mas, menino, foi dito e feito. Quando ele completou 58, morreu. É um povo que às vezes cigano mente, mas às vezes o cigano acerta também. Diz as coisas certas. Porque ele pensava que ele ia morrer com 58 anos. Morreu novo, né? 58 anos de idade, ele morreu. Ele trabalhava com fumo. Ele plantava fumo. Mas não estava a dizer o rolo que já deu. Junto com esses colegas que botaram ele no caminho da perdição. Enrolou tudo, foi a pior bagaceira que fizeram. Que ele perdeu tudo que tinha na vida. Aí botou para morrer. Morre, mas não morre. Morreu, meu irmão, não deixou nada para ninguém. Deixou a viúva sem nada. Rapou foi tudo. Rapou. Não deixou nada. Aí, quando morreu, daí agora o caixão. Agora aí foi o pior. Mas a família tão bem unida, né? Os irmãos tudo está junto lá. Ontem, Pereira, nesse tempo era viva, diz, o caixão do meu cunhado, o Pedoquinho, nós vamos comprar, né? Ele não tem que se preocupar com isso não, que o caixão não vai chegar agora e comprar o caixão dele. Aí enterrou-se. Nem com o dinheiro dele, ele se enterrou, porque o dinheiro dele não teve. Aí eu fiquei na pior, sem nada na minha vida, eu não me mantei. Eu trabalhava do começo até o fim, na safra de fumo, mais ele. Nós saímos de casa às 6 horas da manhã, chegava em casa às 6 horas da noite, trabalhando no curral de fumo. Mas o homem, quando ele perde a cabeça, ele não reparava nada disso. Ele só quer fazer aquilo que ele está gostando de fazer. Aí aconteceu esse rolo que deu. Eu limpava até de inchada mais ele nos curral de fumo. Pegava a inchadinha pequenininha assim, eu limpava mais ele de inchada. Era para quebrar fumo, era para botar no varal, era para desrolhar, tirar o olho do fumo, era para tirar a folha amarela do tronco do fumo, era para fazer tudo o que nós fazíamos. Eu e a minha irmã, que nós trabalhávamos lá, tudo junto, a minha irmã trabalhava comigo lá, né? Aí eu sei, meu irmão, quando terminava a safra, vamos bem equilibrado, mas quando aconteceu esse negócio, foi um rolo tão triste que acabou com tudo. O terreno era mesmo aqui, ó, nessa casinha que eu estou morando aqui. Aí, para começar, ficou sem nada na vida. Aí disse assim, eu vou comprar essa casa que eu morei ali no Caquetu. Era de uns viúvos que tinham morrido. A casinha velha, toda quebrada. Aí ele disse, eu vou comprar aquela casinha para nós morar lá. Nesse tempo era de graça, comprou 25 conto a casa. Ah, é 25, 25 conto uma casa. 25 conto. Aí nós fomos morar lá no Caquetu, nessa casa dele lá. Aí nisso é que surgiu. A venda lá, que é a minha casa, que eu morava, encostadinho Pedro Correia, que é um grupo de colégio de escola, encostadinho parede meu, o muro pegado com a minha casa. Aí eu entreguei na mão do Noel, o Noel vendeu a prefeitura a casa, essa que a gente morou. Aí o Noel foi até que ele vendeu a prefeitura. Nesse tempo eu vendi a casa por 80 mil reais.
Olha, paguei 25 contos. E vendi a casa velha lá por 80 mil reais. Aí eu disse, agora sim. Aí o Noel já vinha aqui mais o meu genro, que é o Petrúcio. Que é uma pessoa muito que eu considero muito, que ele é quem faz tudo para mim, é ele. É o meu genro. Aí o Petrúcio chegou, é Dona Maria, no caso, vamos procurar a casa para a senhora agora. Aí encontraram essa casa aqui. No mesmo terreno que era meu, comprei a casa. E eu nem sabia. Aí comprei essa casa aqui por 60 mil reais. Vim de lá por 80. E aqui eu comprei por 60. Ainda hoje estou morando. Está com uns 13 anos que eu moro aqui. Logo no começo ele tinha bodega, mas acabou tudo. Bagaçou tudo, ficou com nada. É, nós trabalhamos tudo numa boa, né? Na maior alegria, na maior felicidade. Mas depois desse rolo todo. Aí ele negociou uma vez. Botou uma bodega. A bodega num lugar perdido lá. Na rua São José, eu morei. Parece que foi 7 anos, ou foi uns 8 anos que eu morei na rua São José. Ali tem aquela pracinha lá. Eu morei de frente àquela pracinha por lá, numa casa que é lajeada na frente todinha, que ele fez para fazer um primeiro andar. Mas ele nunca pôde fazer, terminou vendendo aquilo lá de graça, aí vinha por causa de tudo, voltamos por causa de tudo de novo. Aquela vida de agonia. Era uma bodeguinha até boa, mas o setor lá era bom, tinha muita casa, uma ruazinha boa, né? Só que o movimento era fraco, não dava para botar ninguém para frente, perdido. Aí ele se abusou e vendeu aquilo lá e ficou enrolando, comprando aqui, ali, lá. Vendia cereais, vendia coisa estiva, negócio de fubá, arroz, café, de tudo ele vendia, né? Às vezes eu ajudava ele lá no barzinho, lá mais ele. E quando ele saía, eu ficava, né? Ficava lá mais ele. E quando ele chegava, eu digo, pô, toma conta do teu pega beba aí, ele não quer nem saber disso aí, pra me dar, não. Ele quer saber disso, não. Ele cantava em casa, quando chegava, às vezes cantava em casa. Cantava músicazinha, ele gosta muito, é dessas cantigas, desses cantores antigos. José Rico Milionário, aquele outro menino, qual é o nome dele? Chico Rei Paraná, que ele gostava muito dessa música. A música mais que ele adorava era essa. E ele cantava, digo, tá, é cantar, que saudade, é, tá apaixonado. Ele dava pra rir. Tá apaixonado hoje? É? Ele disse, acabou, deixa eu conversar. Eu adorava andar de carro de boi. Aí o finado Macio Nilho, que era o pai do. O finado Macio Nilho é o pai do. Desse povo ali do Antem Pereira. Ele carregava a madeira para as casas de farinha, para o povo queimar lenha no forno e fazer farinha. O finado Macio Nilho. E ele tinha gado, ele era bem de vida, mas ele que trabalhava de carreiro. Tinha o carro dele, o carro de boi dele, e ele trabalhava. Essas casas de farinha ficavam perto da casa do meu avô, que tinha uma casa de farinha dessas que era pegada com a casa do meu avô Francisco Pereira de Albuquerque. A casa de farinha era dele. E o povo plantava mandioca, quando era no verão ia fazer, manchar a mandioca para botar nas casas de farinha para o povo fazer. Aí a gente ia fazer, eu mesmo gostava de trabalhar nas casas de farinha, raspando mandioca, né? Eu gostava demais, essa ralava naquele tempo não existia máquina, motor, era catitu. Aí o cara disse que o povo estava num lugar de catitu. E aqueles caquitos de ralar a mandioca, era aquele negocinho desse tamanho assim, cheio de dentinho assim, a pessoa sentava aqui no banco para ralar a mandioca, né? E eu gostava demais. É, pegado já o terreno quase com o nosso terreno também, a gente às vezes ia caçar, a gente ia para o mato buscar, caçar lenha para cozinhar com lenha. Trazia aqueles fechões de lenha desse tamanho na cabeça. Quando ainda havia uns pouquinhos correndo assim na nossa frente, igual. Os pebinhas correndo acolá. Aí o povo, mas caçador, não, dá bicho de caçador, o animalzinho assim, não escapa não, que ele mata. Na mata era lá para baixo, perto daquela linha do trem, não tinha uma linha do trem ali para baixo. Para acolá, o terreno deles era para ali, naquele meio de mundo ali. Aí o final do mundo tinha aquele terrenão lá, ele criava gado, só tinha o gado dentro.
Cada um boizão bravo, danado, a gente tava, ia para lá com a lenha com medo dos bois. O riacho que tinha, o lago era o riacho que tinha. Aquela lagoa velha que não prestava. Ali no Pato Ser Ruim, aquela ali era perdido. Ali era perdido. Ali era só aqueles tanques velhos, aqueles buracos que o povo cavava para tirar água, né? Aqueles buracos todos secados de arame assim. Uns dias tinha peixe. Os donos não queriam que ninguém pescasse, secava todo de arame, né? E ficava lá aquela buraqueira para chegar dentro do comércio. Ali era tudo mato, ali não tinha rua, não. Até entrar no comércio era tudo bagunceira lá. Aí era tudo água velha, água fedora de choco, né? A gente passava ali naquela pontezinha que fizeram para subir naquela esquina ali das casas oliveiras que entra dentro do comércio. Era uma bagunça danada para um fedor de lama velha podre que não tinha quem aguentasse. A feira de Arapiraca era uma porcaria, não era feira. No meio de um mato. O comércio era aquela bagunça, só pé de pau, o povo matando bode debaixo do pé de pau, pendurando aquela bagaceira. E eu dizia, ó, meu pai, vamos embora, tu é com nojo desses bodes pendurados. Até com nojo desses bodes pendurados, aí vamos embora para casa. E a gente voltava para casa, entrava no mato e só ia chegar e encontrar a terra limpa quando chegava em casa, era tudo mato, capoeira, todo canto, todo lado. Era um negocinho isso. 20 filhos. Eu me lembro o nome de tudinho, agora só que morreu 4, só tem 8 vivos. O resto morreu tudinho. Vou falar logo dos que já se foram. Ó. Marina, José, Adelson, Thelma, Leone, Zé Pedro, João, tudo morreram, saíram do mundo. Estão no outro mundo para lá. Agora aqui tem 8 vivos. É um homem e 7 mulheres. O nome do menino do rapaz é Oswaldo. Oswaldo Nunes Ferreira. É o menino que eu gosto mais dele. Que é só o filho único que eu tenho é ele. Aí tem a Célia, tem a Cláudia, tem a Zefinha, tem a Marinha, tem a Mirene, tem a Cleia, a Marlene. É meu mundo, eu sei que é 7 mulheres e um homem, para completar as 8 pessoas que estão vivas. Aí eu fiquei naquela vida, tinha casa cheia de gente, minha casa cheia de gente, aí meu pai do céu. Os tambores do estado, quando era noite de São João, São Pedro, Santo Antônio, aí você, se você fosse para um pagode desse, você via resenha. Agora, eu não quis saber nunca desses tamancos, não. Nunca dancei isso, não. Não sabia dançar. Eram os cocos que elas dançavam lá, as bagaceiras elas dançavam. A noite todinha, comprava aqueles tamancos de pau. Sabe, dessa altura assim, o tamanco todo de pau. Quando a mulher entrava no salão para dançar o coco de roda, menino, era uma estralaria tão grande dentro do salão. Era uma estralaria tão grande que era de arrepiar até o cabelo, igual a Marinha. Aqui é para arrebentar até o juízo da gente, tanta estanca estralando aqui no ouvido da gente. Eu digo, vamos embora daqui, aqui não dá para nós não, vamos embora. Aí nós íamos para casa, digamos, pelo amor de Deus. Tamanco desses comuns, agora o tamanco era de pau. Tinha o tamanco tinha o rosto, tinha de couro. Mas que o saco dele era de pau, então, ele era feito de pau, só tinha de pano mesmo o rosto dos tamancos. Mas o resto era todo de pau. Era aquela estrelaria danada que eu ligava lá, eu vou me embora, tá minha cabeça doendo. Usava a mulher que estava dançando. É a mulher e o homem, tudo dançando esses cocos de roda, porque eles inventaram, não sei o que é isso aí. Ainda hoje mesmo tem esses cocos de roda, tá passando na televisão de vez em quando. Mas eu nunca dancei nada aqui, eu gostava era de dança lenta, dança de essa música assim, antiga. Eu gostava, mas essas porcarias aí nunca gostava. O meu padrinho Chico, esse Francisco Pereira de Albuquerque, todo ano ele contratava guerreiro para ir para lá. Quando era guerreiro, era reisado.
E era bom demais, menino. O guerreiro é muito lindo. Hoje em dia não tem mais guerreiros, é as porcaria. Antigamente existia coisas boas, viu? Aí o meu padrinho Chico chamava, contratava ele, quando era no dia de dançar, ele aterrissava lá. Ficava a rua cheia de gente, que a casa dele era uma casa velha de taipa, bem grandona, um alpendre bem grande na frente, que ele fazia, que a casa do velhinho era de pó, mas era bem feita, era de barro, mas era bem feita. Aquele monte de gente, oh, era tão bonito, um guerreiro reisado, que era uma beleza. Aí eu gostava muito dessas coisas, eu gostava demais. Não gosto hoje, que eu não saio para canto nenhum, só vivo em casa. Mas se saísse de casa, ainda hoje eu gostaria de frequentar esse negócio de guerreiro, essas coisas, eu gostava de assistir. Essa dança é dançando guerreiro, você nunca dancei, eu sei. É um monte de figura dançando agora, tudo enfeitado, chapéu enfeitado de fita, de um canto a outro, aquele chapéu cheio de espelho para todo lado. Chegava a brilhar os espelhos na cabeça da figura. A roupa, aquele traje todo derramado assim, só fita, aquela fita larga da lagoa de três dedos, pendurando até embaixo, aquela cheia de fita, o chapéu cheio rodeado de fita. Ah, menina, vou te falar uma coisa, parada para de manter, era muito bonita, eu gostava demais. Mas hoje em dia não tem mais essas coisas, nem interessar, não interessa para andar atrás disso aí. Uma pessoa com 87 anos não dá mais para essas coisas. No meio da rua, assim, fazia aquele quadro bem grandão lá e eles dançavam. Quando a casa era grande, eles dançavam na sala da casa, mas quando a casa era pequena, eles dançavam na frente. Dançavam. Vieram atrás de mim para dançar no guerreiro aí no comércio, mas o meu pai não deixou, não. Agora, as minhas irmãs, essa mulher todinha, dançaram guerreiro, dançaram para churi. As minhas irmãs, as minhas primas dançaram. Aqui, meu. Lá no Caiquitu, dançaram, agora eu nunca dancei não. Eu nunca gostei de andar pra churi. Assim, para olhar, achava bonita, acabava me dançando, não. A pessoa mesmo formava, né? O grupo. A pessoa que queria dançar formava o grupo. Aí chamava as pessoas para dançar, a menina, a moça, né? As candidatas todas, o nome delas tudinho, cada uma tinha o um nome de dançar no Pachuri. Aí para formar o Pachuri aí e dançar. Teve Pachuri lá, aqui quem vinha, o negócio do Pachuri era o Zé de Sal. O Zé de Sal, muitos Pachuri, ele veio para. Ele produziu o Pachuri. Falar, ensinar como era que fazia as coisas, né? O Zé de Sal gostava muito de Pachuri, ele gostava. Ah, falava com o Zé de Sal anunciava que ele era locutor, né? E ele anunciava na rádio, aí todo mundo tava sabendo. Das pessoas que iam dançar, de quem ele vinha. Ele era o locutor do Pachurigo, ele vinha. E era assim, aí ele convidava todo mundo na hora chegava, no dia chegava na hora certa. Aí eu ia dançar todo mundo. Ia dançar todo mundo e era aquela festa. A festa no Alto Cruzeiro era boa demais, era a maior festa, era a maior tradição do Ano Novo, era a festa do Ano Novo era lá na praça, na Santa Cruz, ali do Alto Cruzeiro, era ali a festa, era boa, boa mesmo. Ali tem aquela história ali, tinha muito que contar daquela festa, que era muito boa ali. Melhor do que a de Bom Conselho, da Senhora Bom Conselho, que era cheia de bagunceiro no meio da rua, e cá não, era um ponto tranquilo. Só era meio pequeno o espaço, né? Porque ali é meio pequeno para fazer uma festa assim de Ano Novo. É meio pequeno aquele espaço, mas fazia lá mesmo. Espalhava brinquedo para todos os lados, para lá e para cá, e tudo fazia festa. Aí eu ia para a festa, todo ano novo eu ia para a festa lá no Alto Cruzeiro, eu ia. Andava naqueles brinquedinhos, jogava naquelas loterias do Mocó, eu gostava. Na festa de janeiro, lá dentro do comércio, aquela festa escura, não tinha energia, só aquele motorzinho pequenininho. E quem aí clareava lá nesse trivolinho era uma porcaria de uma máquina lá que botava, cheia de carbureto. Uma chegar lá, digo, quem eu ficar aqui? Quem vai ficar aqui é outra, não. Eu nesse fedor de carbureto estou já vomitando com esse fedor.
O fedor de carbureto e a fumaça chegava a zoar ali dentro. Digo, vixe, meu pai do céu, fedor. Eu saía correndo. Aí ia procurar outros brinquedos lá, aquelas ondas que tem as cadeiras de fora. Que ali era boa, eu gostava dali. Porque ali não fede, ali não tem motor, não tem nada, é só ela rodando assim, a pessoa andando ali. Aí ele falou para mim, esse bicho fedorento aqui não dá não. Antes de é que nem uma sombrinha armada, não sabe? Um guarda-chuva bem grande. Aquilo bem armado, agora aqui é grandão, né? Todo cheio de babado, aqueles panos de babado vermelhinho ali, é tudo enfeitado. E até as cadeirinhas separadas assim. Agora cada cadeirinha daquela é um cavalinho, é um burrinho que tem a pessoa se sentar, pegar naqueles arames, no negócio de cadeirinha, a pessoa andar. Mas eu nunca quis saber dessa brincadeira, não. Quando eu senti o cheiro do cabelo, eu saí foi os 30, meu Deus, descendo num fedor desse. Eu ia para a procissão aí no dia 2 de fevereiro, com o padre Grandam, padre Epitácio, que ele era quem comandava a festa, quem dirigia a festa era ele, que era o padre, o capelão, dono da paróquia, e ele quem tomava conta de tudo. O Zé Pedro gostava de festa, o Zé Pedro gostava de show, gostava de tudo na vida, ele gostava. O Zé Pedro era o enfrentante da festa. Aí quando ele mandou ele morrer, ele falou que não era. Ele estava para viajar, sair desse mundo para o outro, mas não era para deixar de fazer essa festa todo ano. Que era a tradição da família, tinha que fazer. Ele pediu para não parar. Ah, que o povo não está tão desorganizado, pararam tudo, pararam no meio da rua. Pararam tudo, a bagunça danada. É, a festa era boa, meu filho. Aqui tinha de tudo na festa. As meninas, eu sei que as meninas enfeitavam a casa, o quintal todinho, que o quintal era grandão, enfeitavam o quintal todinho, esse papel de crepom, esses papel de plástico que a chuva não estraga. Enfeitava todo o quintal todo, ficava aquela coisa mais linda do mundo. Vinha gente de todos os cantos para essa festa lá. O bonito que aqui era uma derrota. Meu irmão, cala a boca. A política aqui era tão quente que você não podia nem cochichar. Era para estar dentro de casa calado, porque tinha espinha na rua, espiando tudo, ouvindo tudo que a pessoa conversava e fofocar na casa dos políticos. Fofocava. Tinha os espiãs nas calçadas, escutando, ia lá e vinha cá. Comício, quando ia acontecer um comício, era uma tribuzana. Um bagunço infeliz. Esse comício mesmo que eu não fui, não, eu fiquei em casa. Mas a minha família foi e eu fiquei com o maior cuidado. Eu pensava que não tinha mais ninguém vivo nesse comício que houve. Que foi o comício do... Ah, não estou esquecendo que data foi que ele veio, essa política que ele veio para aqui. Abraão Fidel de Moura. Foi o comício dele. Convidaram ele para ele vir dar esse comício aqui. Eu acho que ele é federal, parece. Ele era deputado federal, parece. Aí ele veio. Quando ele subiu o palanque, que começou a anunciar o comício dele, aí nós estávamos aqui no Caetitu, em casa. Menino, foi um estouro tão grande no mundo que eu pensava que a cidade de Arapiraca tinha caído por completo. Pô, mas aquele terremoto que está nesse lugar aqui, as casas somam no chão. Mesmo jeito. Digo, agora não ficou ninguém vivo. Ai, eu vou chorando, eu com a mão na cabeça chorando, meu Deus. Morreu minha família todinha ali agora, não ficou mais ninguém vivo. Olha, menino, nesse dia foi um desadouro tão grande lá. A mulher perderam o chinelo, os homens perderam os tênis, perderam os guarda-chuva, o chapéu da cabeça voou, os guarda-chuva sombrias voou tudo no ar. E aquela tupida, olha, de cá nós vimos a zoada toda, a mulher correndo, gritando, chorando, gritando. E atropelei o povo. Eu digo, não sabe, não ficou ninguém vivo ali? Não ficou não, minha irmã, morreu todo mundo, não ficou ninguém não. Aí vem aquela atropelei danada, um corre-corre miserável. Quando chegaram em casa, a mulher tudo branca na cor dessa parede. O que foi? Já estão vivos ainda, eu pensava que tinha morrido tudo. Ah, minha irmã,
Foi o fim do mundo. A mulher dizendo. Foi o fim do mundo. Olha, foi uma vexame tão grande lá que teve mulher lá que perdeu o filho. Eu tava com o meu tio, tinha lá, meu tio, irmão da minha mãe, tava lá também, que ele tinha começo de depressão. E ele tava lá na hora dessa bomba. Menino, ele ficou tão revoltado, ficou tão caído com a depressão dele, que ele chegou em casa, atirou no ouvido e morreu. Olha, foi um desastre esse comício. Não teve mais comício, não teve mais nada. Desorganizou tudo. Quando foi no outro dia, foram fazer o arrastão. Sapato, chinela, guarda-chuva, sombrinha, chapéu, tudo, o povo deixaram lá. Monte, para fazer as entregas na casa do povo. Ficou a rua completa de um canto a outro. E a mulher perdeu o filho por causa disso aí. É, muita gente lá, não deu para o povo nem se explicar como foi que aconteceu aquilo lá, não. Sei que o povo se espalha tudo e quase morre todo mundo, é. Foi uma bagunça triste. Olha, afinal do espelho era uma guerra. Outro partido era outra guerra. Era tudo brigando, uma briga, uma briga, uma briga. A pessoa não podia nem falar tudo baixinho, porque se falar alto, eles passarem a ouvir, vão fazer entrega os candidatos, vai estar todo mundo preso. É apagar. Oh, menino, uma bagunça. Muita gente foi preso. Preso. Por causa do negócio de fuxicar. Ali era o tempo do mata-mata no caminho agora daquela. Era tiro na porta do povo, aquela bagunça. Na casa do finado João Ribeiro foi uma tiroteio miserável, que foi tanto tiro, tanta preservada, que quase que arrasa com todo mundo lá. O povo do finado Luiz Pereira contra o povo do finado João Ribeiro. Meu filho. Ali foi o tempo do mata-mata, aquele tempo. Eu nunca vi um horror daquele. De tudo isso eu me lembro. Eu saía correndo com medo dos presepados. É para morrer todo mundo, não vai ficar ninguém. Às vezes a gente estava em casa, aí a gente só ouvia. Aí começava aquele tiroteio feliz dentro do comércio. Bala zoava para todo lado. Eita, a pirega está se acabando de bala ali. Olha, a bala está zoando acolá, as tortas direito. Aí quando a gente vinha da fé, vem a gente de lá da rua, em toda a carreira, correndo com medo. Tá correndo com medo de quê, meu amigo? A Arapiraca tá se arrasando de bala. Vixe, meu pai, agora pra morrer todo mundo, não vai ficar mais ninguém. Aí começa aí, não, pode dizer. Tempo de política, antigamente, o povo não sabia trabalhar em política, não. Era tudo resolvido, tudo, queria resolver tudo na bala. Eu nunca vi um horror daquele. O compadre Marciano também apoiava o meu sogro, apoiava o finado Luiz Pereira. E outros já apoiavam o João Ribeiro, esse povo da outra parte de lá, do lado de lá. E era aquela confusão. Meu filho, era uma tanta briga no mundo. Eu ficava olhando assim, de meu Jesus, o que é que está acontecendo com o povo do mundo tão tudo endoiando? Atrás de morrer, se matarem, matar o povo, e é aquela confusão. Eu assisti meio mundo de coisa. O doutor José Marques era um médico bom. Ele era político, era desse lado do povo lá, né? Do João Ribeiro, esse povo, ele era desse povo. Ele chegava lá no Caetu, fazer o parto da mulher, ele ia para casa dela mesmo. Fazia de graça, não queria nem um tostão. Era um médico bom. A minha mãe gostava muito dele, a minha mãe, do finado Zé Marques. Quando ele morreu, nós tivemos a maior pena. Era do outro partido, era do partido, mas nós ainda choramos com pena dele, que era um médico muito bom. A diferença é grande, né? Porque 40 anos atrás, Arapiraca não era Arapiraca. Era uma porcaria. Só mato. Todo canto. Aí daqui para o no Varedo, só encontrava somente aqueles valados velhos de um lado e do outro para chegar no comércio. Comércio não, cara, no mato. Para chegar lá, eu tinha que ir um Varedo, nem estrada tinha que prestasse. Aí a gente chegava lá. Agora o Varedo era um valado velho ali, outro varado do lado de lá, outro valado de botar animal que morria, sacudia para lá. A pessoa ia para a rua, a fedor, não tinha quem aguentasse o fedor. A pessoa passava com o nariz tapado assim, para não sentir nem o fedor da carniça. E até lá, chegar dentro do comércio, no comércio que não tinha, era assim, só mato, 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 mato. E a cidade da Arapiraca era uma porcaria.
Não tinha nada que importante naquele tempo. Aí começou a chegar uma lojinha aqui, outra ali. O povo mais civilizado, assim, fazendo as coisas mais certas. Aí acabaram com os pés de pau que tinha lá no meio da rua. E foram fazendo uma coisinha ali, uma coisinha por lá. Até que melhoraram, que deu para fazer até a festa. Quando limparam tudo, que a festa, a Arapiraca virou Arapiraca, aí deu para fazer a festa, a tradição de Arapiraca, em Nossa Senhora do Conselho. Aí começou, até agora. E a gente está vivendo nesse episódio aí, a bagunça sempre rolando. O cinema eu gostava. É cinema de santo, cinema dessas coisas. Eu só nunca gostei de cinema de luta. Nem gosto, não. Mas de santo, de outras coisas, de alegria, eu gostava de assistir. Mas esses negócios de luta, essas coisas, eu não gostei. É lá no comércio. Deve ter, né? O Cintrianon aqui para ali, era ali que assistia filme. Lá na rua, aquela casa bem grande, cheia de retrato nas paredes. É para dizer tudo, né? Retrato nas paredes e a casa lá dentro do espetáculo, onde dá para apresentar os filmes, as coisas. Aí a gente entrava, assistia o filme, quando assistia o filme, aí íamos embora para cá. Aí para cá, pronto. E a catedral que fizeram em cima da. Foi em cima do cemitério, dentro do cemitério. Foi a igreja nova, a catedral foi lá. Fizeram lá a igreja. A outra velha não foi, a outra velha já. Aquela igreja ali. Chamava com ela a igreja do Padre Epitácio. Que ele é quem era o dono da paróquia daquela igreja, era ele. Aí comandava a cidade, que ele era o capelão velho da antiga, era ele. É quem comandava. As festas de janeiro era ele que tomava conta de tudo. As festividades de festa, procissão, essas coisas, tudo. Ele era quem ajeitava tudo, organizava tudo. Ah, eu ia para a missa todo domingo quase. Ah, depois que eu fiquei velha mesmo, com esses anos todos, eu parei. Não, nem a missa eu vou. Lá, a igreja de Nossa Senhora do Bom Conselho. Naquela catedral também, eu também fui muitas vezes à missa ali. Na igreja velha, ali, onde o padre Epitácio celebrava a missa, eu ia direto. Agora aqui nessa daqui, a igreja Nossa Senhora do Carmo, eu tenho ido poucas vezes aqui à missa. Eu vou pro rezo direto, meu filho. Aqui na minha casa, você tá vendo? Aqui na minha casa aqui, é cheia de santo. Tá a Bíblia lá na mesa. Toda noite eu rezo o nosso texto. Toda noite. Porque nossa vida é essa. Eu não vou para a igreja, mas a minha igreja eu tenho em casa. Eu tenho ido também ali, a missa da igreja de São Pedro. Aí foi o final do Pedro Corrêa que fez. A final do Pedro Corrêa era gente boa. Pedro Corrêa da Graça era um servo de Deus. Só que na casa dele, ele tinha um oratório de rezar na sala, rodeado de santo. Toda noite nós íamos assistir o texto lá. Nós íamos todo mundo para lá assistir rezar mais ele. Texto, final do Pedro Corrêa. Era bom demais, mano. Depois que ele morreu, aí acabou. Ele cantava tão lindo no mundo, final do Pedro Corrêa. Era muito lindo o final do Pedro Corrêa. Eu gosto muito de Nossa Senhora Aparecida. Aqui eu tenho uma santa no meu quarto. Olha, tem essa aqui. Essa aqui foi a minha menina que deu no dia da mãe. Fez pra mim, a Célia. E eu agradeci de todo o prazer. Gente, é que você me deu a minha mãe, que eu gosto mais dela. Eu adoro essa imagem. Aí tem essa daqui, tem no meu quarto que é maior do que essa. Essa daí, que aí, essa daí já foi outra menina minha que me deu também. A minha filha que me dá a minha santa. É ela. Aí quando foi agora, a Célia, agora no dia da mãe, ela fez essa santa aí e me deu. Ali é o Fernando Antongino. Aí é outra história. É uma história tão comprida que se eu for contar não acaba mais nunca. A história do papagaio chamava o Antongino, que o ladrão estava roubando a bodega. Antongino, Antônio!
Ô, Dondinho, o ladrão, olha o ladrão na prateleira roubando. Dondinho saía doido, com a caixa de café na mão. Tá mentindo, louro? Não, tô mentindo, não tem ladrão roubando aí. Você não viu? Mas o louro falava tudo mesmo. Meu filho, uma coisa não sabia, ele não sabia daquele jeito. Quando ele sabia, ele estava prestando atenção a tudo. Ele é vivo que só o papagaio. Outras horas, quando o Dondinho não estava na bodega, ele gritava: Ritinha! Ô, Ritinha! Tá vendo isso não? O ladrão tá roubando. Mas a freguesa chegava pra comprar e dizia que era ladrão. Ó, oh, ladrão tá atrás de roubar. Quando a Ritinha chegava cá, era a freguesa atrás de comprar. E acaba fazer vergonha. Acaba sem vergonha. Fazia vergonha, os coitados. Chegava lá, o freguesa atrás de comprar, isso era ladrão. Às vezes a freguesa chegava lá, ficava tudo assustado com a história do papai gritando. Que tinha ladrão roubando a bodega. Ele ficava todo desconfiado. Aí o meu pai falava assim, o meu pai falava assim pra mim, você tá vendo? Eu conheço a caipora desde agora, de muitos tempos. É uma caboclinha desse tamanho assim, e ela tem uma perna só. E eu disse, eu já vi os já. Aí eu digo, isso é a verdade, eu disse, é. Aí agora ele fazia, sabe o que elas faziam com ele? No dia que ele não levava uma peinha de fumo para estar no tronquinho do pau lá para elas fumar, nesse dia ele podia ir quase sossegado, que ele não matava uma rolinha, ele não matava. Ela tangia tudo dentro de perto dele. Agora, no dia que ele levava a peinha de fumo, estava lá para ela fumar, ela chegando de monte lá perto dele, matando, chegando com a bolsa desse tamanho assim. E ele disse que viu ela. Ela tem uma perna só. E o velho não mente não, o velho é antigo, daquele povo de carrancismo, não mente não. E ele viu, ele disse que viu. Ah, o Lampião passou por aqui uma vez, eu nunca vi não. Passou a cabeça dele pendurada dentro do carro, dentro de um carro, dentro de um caminhão, dentro de um ônibus, não sei onde foi. E o povo tinha o maior medo quando falava no Lampião, de Ave Maria. Olha esse Lampião, ele era de um jeito, que o meu padrinho Chico, esse Chico Pereira, acampava ele na casa dele, no velhinho. Era daquele velho antigo, né? E esse Lampião, ele ainda acampou-se na casa do meu avô. Ele contava por vida. Até uns cangaceiros dele que andavam mais. Depois, eu ainda vi um deles lá na casa do meu avô, que andava com ele, com o bando dele, né? Tem um rapaz aqui que morreu, o Osvaldo, meu filho, esse que eu tenho. Adoeceu de uma dor de dente tão grande que ficou doido de pedra, gritando com uma cabeça, dor de pontada no dente. Aí o finado Zé Anor chegou aqui e disse, eita, Pedroca, vou levar para uma pessoa que é batata, assim que ela rezar, ele vai ficar boa, ele vai ficar bom. Aí levou. Assim que a mulher, a rezadeira, colocou o dedo assim, em cima do dente, começou a rezar. Aí ele disse que a cabeça esquentou. Subiu aquela pintura na cabeça, como uma brasa de fogo. Quando ele acabou de rezar, cadê a dor? Passou. Chegou em casa bonzinho, repara. Tem muitas coisas, meu filho, gente sabida, viu? Eu acredito. Eu já recebi um milagre bom. Eu estava com dois netos parados, que eles estavam trabalhando, saído, tirado do emprego. É, o casal dos dois, todos os dois estavam empregados, aí tiraram eles do emprego. Aí eles ficaram os dois, coitados, se batendo sem emprego. Aí, no mês de maio, chegam as velas na igreja. Umas velinhas desse tamanho assim, dessa grossura velha. Aí a menina da igreja disse assim, Cláudia, tu queres comprar uma velinha dessa? Aí a Cláudia disse, vou comprar agora, eu quero comprar. 10 contas a velinha. Aí eu fui e comprei. Agora essa vela para quê? Para você rezar. Pedir, fazer aquele pedido para aquelas pessoas que estão desamparadas, sem emprego. Pedir com aquela velinha na noveninha da vela. É 50 noites de novena que você tem que rezar. A folha desse dia é pequenininha e de repente a pessoa reza. Ô meu filho, quando eu comecei a rezar aqui, Marra Cláudia e a minha menina,
Esse texto, essa novena dessa velhinha, é a vela da cruz. Quando eu comecei a rezar, quando estava com uns 15 dias, quando eu estava rezando, aí apareceu emprego logo para os dois de cara assim. Se empregou na hora. Aí eu fiquei, eu digo, olha, a nossa promessinha tá sendo, foi valida. E a nossa novelinha nós vamos rezar até terminar a derradeira. E rezemos 50 noites essa novena. Quando ela completou 50 noites, agradecemos a velhinha, o que ela fez, a bondade para mim, o milagre. Aí paramos de rezar e pronto. Então, e até hoje estão empregados os dois, e bem empregados os dois, né? Graças a Deus. Eu tinha tanto medo no mundo que eu estava morrendo de medo. O povo morria no sítio, na vinha. Eu estava cantando aquelas cantigas tão esquisitas no mundo. Aí eu chegava a me arrepiar de medo. Eu tinha tanto medo no mundo. Quando eu reparava com um olhar assim de longe na casa do meu avô. Que eu reparava na estrada, assim, lá vinha. Quatro homens, dois na frente e dois atrás. Pegado naquela rede, dois atrás, dois na frente. E aquele defuntão balançando, vindo aquela me arrepia. Aquele defuntão balançando dentro da rede, todo durão dentro da rede. Meu menino, eu estava morrendo de medo. Aí de noite eu não dormia com medo, possa crer. Eu tinha o maior medo. Ficar isso numa esteira. Esse povo chamava para isso de esteira, uma esteira no fundo, sacudia o defunto lá, cobria com um pano por cima. Aí era coisa toda esquisita. Hoje em dia não, hoje em dia está muito civilizado, ninguém vê essas coisas não. Foi a coisa melhor do mundo que o povo fizeram, foi acabar com esse negócio de sentinela. De todo dia aquele povo boiando, ave Maria. Aquilo me doidava com a minha cabeça. Eu sou uma pessoa muito feliz. Os meus netos são um amor de pessoa. Tudo bem organizado. Todos eles estudam a faculdade. E o menino é bem educado. O menino que me adora. E eu adoro meus netos tudinho. Meus filhos, meu Jesus do céu, meus filhos do meu coração. Eu adoro todos eles. Genro, cunhado. Tudo eu adoro eles tudinho. A família, enquanto a família, tudo reunido. Graças a Deus que a minha família é muito feliz. Tenho medo dos castigos de Deus. É de quem eu tenho medo. Não ver os castigos, de vez em quando, mundo. Acabando com o povo todinho. Os castigos que eu digo é esse. Eu gosto de fazer tudo do que eu gosto de fazer. De cantar, de dançar. De brincar com meus netos, brincar com meus filhos, adorar, abraçar todos eles, aí eu gosto. Gosto demais. Eu dou conselho para o bem. Eu quero ele na linha, para não prestejar com nada errado. Agora, para a igreja, todo mundo, fazer faculdade, para ser alguém na vida, para não pegar no que é alheio, nem fazer nada que prejudica a família. Eu quero vocês, olha, lá em cima, minha família, eu quero 10. Quero 10 na minha família, porque a minha família merece, são tudo gente boa. Ah, eu tenho um bocado de neto, tudo fazendo faculdade aí, um já fez, um tá fazendo. Da Palmeira, é gerente de uma loja da Casa Bahia lá, tá fazendo faculdade aqui, tá toda terça-feira ele tá aqui. Pega o carrinho, vem pra cá. Quando termina a faculdade, na mesma hora que termina, vai para Palmeiras. E eu fico com maior medo. Porque uma hora daquela saída aqui para Palmeiras, não é brincadeira não, viu? Eu fico com maior cuidado. Arapiraca para mim é tudo, né? Foi o lugar que eu nasci e me criei. E aqui para mim é tudo, a minha família toda mora aqui comigo. E aqui é tudo para mim. Achei ótimo, mas não achei muito bom, mais bom porque eu estou doente, mas se eu tivesse sadia, para mim tinha sido a maior festa.